Vem pra cobrança o Labandeira, pé direito, cruzamento por baixo, bola desviada, sobrou com o Sabino, girou pro gol com desvio, Fagner! O Náutico, ela volta pro Juba, levantamento num balão pra área, ficou viva, brigou o Thierry, sobrou pro Love, bateu pro gol, Fagner! Segue na área do Náutico, domina do Labandeira, busca o giro e a finalização! Pro Wagner pegar mais uma! Todos clássicos, Igor Cariús, pega a sobra com o Juba, bola dividida, Carius cruzou por baixo, outra vez o Juba na área, tenta limpar o lance, Ronaldo Henrique bateu de fora, Wagner! E de dado Cavalcante, já, Matheus, porque o Wagner Love ganhou na corrida e aí foi agarrado, resistiu, soltou na área, Juba tá de frente, bateu, Wagner! Jamangabeira pintou o contra-golpe do Leão, são dois contra dois, Labandeira vai dentro da marcação do Diego, passou, invadiu, bateu, Wagner!